O fim, quando a música canta a dor da ausência. Há músicas que não apenas contam uma história, mas sentem a história. O Fim, interpretada por Altemar Dutra, não é apenas uma canção de despedida, é um lamento profundo, uma confissão melodiosa da alma que se perdeu no desamparo do amor ausente. Cada palavra, cada nota, cada respiro musical carrega um peso que transforma a canção em algo maior do que uma simples composição. Ela se torna um testemunho da dor humana diante do irreversível. A letra, de construção direta e sem rodeios, atinge o coração como uma lâmina precisa. Não há subterfúgios, não há amenizações. O eu lírico encara a realidade devastadora do término com uma entrega total ao sofrimento. O fim, esse ponto incontornável da relação, não é apenas uma ruptura, mas a dissolução de tudo o que existia. O verbo no passado ecoa como um martelo que crava a inescapabilidade da perda. As palavras soam como cicatrizes abertas, e é justamente essa simplicidade intensa que dá à canção sua força arrebatadora. Musicalmente, o fim repousa sobre a cadência dolente do bolero e do samba-canção. A harmonia desenhada sobre acordes menores reforça a melancolia que transborda da letra. A melodia, com sua progressão previsível e hipnotizante, parece conduzir o ouvinte por um corredor escuro onde cada passo é dado com o peso da saudade. O ritmo, medido e suave, não corre nem se impacienta. Ele se arrasta como quem já não tem pressa porque perdeu a direção. E então vem Altemar Dutra. Sua voz não canta o fim. Ela sofre a música. O vibrato, presente em cada frase melódica, não é um mero recurso técnico, mas a pulsação da angústia. Cada sílaba é pronunciada com um lamento contido, e cada pausa é uma respiração pesada, como quem busca forças para continuar a dizer o indizível. Há uma teatralidade na interpretação, mas não há exagero. É o drama perfeito, a dor sem máscaras, a entrega sem reservas. Dentro do contexto da música romântica brasileira, o fim se inscreve na tradição das serestas, onde a melancolia e a devoção ao sentimento perdido são quase rituais. É a música do amante que não apenas sente saudades, mas faz da saudade sua morada. Altemar Dutra não pede que o ouvinte compreenda sua dor. Ele a expõe de forma tão absoluta que ela se torna coletiva. E assim, a canção deixa de ser apenas sobre um amor que acabou e se transforma em um espelho onde cada um reflete suas próprias perdas. Quando a última nota se dissolve no silêncio, não há apenas um término. Há um vazio deixado no ar. O fim não termina quando acaba. Ela permanece, impregnada na memória como um perfume de despedida. Um rastro invisível de um amor que um dia foi e nunca mais será. Para uma análise estrutural detalhada, podemos dividir nossa abordagem em 3 aspectos principais: poética, musical, harmonia e melodia, e estilística, interpretação e contexto artístico. Análise poética e temática. A letra de O Fim apresenta um forte apelo sentimental e dramático, abordando a dor do término de um relacionamento amoroso. Os versos são construídos com uma métrica fluida, de estrutura simples, mas altamente expressiva. Alguns elementos poéticos que se destacam. Temática do desamor e da perda. A letra enfatiza o sofrimento após o término, explorando a solidão e o abandono de forma intensa. Uso de repetições. Certas palavras e expressões são reiteradas para enfatizar a dor emocional, algo comum na música romântica da época. Figuras de linguagem. Metáforas. O amor é retratado como um caminho sem volta, uma perda irreparável. Hipérboles. O eu lírico exagera seu sofrimento para intensificar o efeito emocional. Apóstrofe. A letra se dirige diretamente à pessoa amada, criando um tom de súplica e desespero. A simplicidade da letra, associada à sua profundidade emocional, torna a canção extremamente acessível e impactante para o público. Análise musical, harmonia, melodia e ritmo. A composição segue uma estrutura clássica da música romântica e da seresta, com elementos característicos da música bolero e do samba-canção. Alguns aspectos se destacam. Harmonia. Tons menores são predominantes, reforçando a sensação de melancolia e nostalgia. Progressões harmônicas que remetem ao bolero, enfatizando a emotividade. Uso de caminhos harmônicos previsíveis, permitindo que a melodia seja facilmente memorizada e sentida pelo ouvinte. Melodia. A linha melódica é cantabile, ou seja, muito melódica e expressiva.
Altemar Dutra usa uma abordagem vocal que acentua o drama, com variações sutis de dinâmica e rubatos, pequenas oscilações no tempo para enfatizar a emoção. As frases melódicas tendem a crescer e cair em intensidade, imitando o lamento e o soluço emocional. Ritmo. O andamento é moderado, permitindo uma interpretação mais expressiva. Influência do bolero e do samba-canção, com um padrão rítmico marcado por uma condução suave e cadenciada. A percussão e os arranjos são discretos, deixando a voz e a emoção da letra em primeiro plano. Análise estilística e contexto. Altemar Dutra foi um dos grandes intérpretes da música romântica brasileira, e sua interpretação de O Fim exemplifica perfeitamente seu estilo marcante. Seus principais traços estilísticos incluem voz e técnica vocal. Sua voz de barítono é envolvente e potente, com um timbre aveludado. Ele explora o vibrato de forma expressiva, intensificando o impacto emocional da canção. A dicção clara e a articulação precisa contribuem para que a mensagem da letra seja compreendida e sentida com profundidade. Interpretação dramática. Altemar Dutra não apenas canta, mas declama emocionalmente a canção. Sua interpretação transmite sofrimento genuíno, algo essencial para o sucesso da música nesse gênero. Ele utiliza pausas estratégicas e mudanças sutis na intensidade para enfatizar momentos de maior impacto. Contexto histórico. A canção faz parte do repertório do chamado romantismo exacerbado dos anos 1960 e 1970, período em que temas como sofrência e drama amoroso eram predominantes na música popular. O bolero e o samba-canção estavam em alta na música brasileira, influenciando diretamente a estética sonora da faixa. O Fim é uma canção que se destaca por sua estrutura poética simples, mas profundamente expressiva, uma melodia envolvente e um arranjo musical que valoriza a dramaticidade da interpretação de Altemar Dutra. O cantor transforma a música em uma experiência catártica, onde cada palavra e nota são carregadas de emoção genuína. Sua interpretação intensa e o estilo clássico da seresta conferem à canção um caráter atemporal, garantindo seu lugar entre os grandes hinos do romantismo na música brasileira. Análise visual da letra de O Fim. A letra de O Fim pode ser visualmente dividida em 3 núcleos de sentido, organizados como uma progressão emocional. 1. Constatação da perda. 2. Aprofundamento da dor. E 3. Resignação melancólica. Constatação da perda. O impacto inicial. A abertura da canção é um golpe seco. Não há rodeios, nem tentativa de negar a realidade. A primeira impressão visual que se forma ao ler a letra é de um corte definitivo, onde palavras curtas e diretas enfatizam a ruptura. O título já anuncia a sentença fatal, e a construção textual inicial reforça a sensação de que algo já foi encerrado sem possibilidade de retorno. Aprofundamento da dor, o abismo emocional. Aqui a letra se expande, carregada de repetições e metáforas que intensificam o peso do lamento. Visualmente, este trecho da canção evoca um movimento descendente. A dor cresce e se espalha, como se o eu lírico afundasse em um vazio sem fim. As palavras começam a se alongar, refletindo a sensação de prolongamento do sofrimento. Há uma espécie de eco emocional, onde a lembrança do que foi se repete, não como memória, mas como uma ferida que insiste em doer. Resignação melancólica, a sombra do que resta. No encerramento, a letra assume um tom mais silencioso, um desfecho quase inevitável. Se no início havia impacto e no meio um abismo de dor, agora há um plano estático, uma paisagem sem cor onde só restam as sombras do que um dia foi vivido. Visualmente, este trecho final pode ser visto como uma névoa ou uma paisagem sem horizonte. Não há mais luta, apenas a aceitação de que tudo se perdeu. Síntese visual da estrutura da letra. Se a letra fosse representada visualmente, poderíamos imaginá-la em um gráfico em declive, onde a linha emocional começa alta. O impacto do fim mergulha profundamente, o lamento e a dor intensa, e depois se estabiliza em uma linha quase reta, a resignação melancólica.
O uso de palavras-chave repetidas cria um efeito de círculos concêntricos, como uma pedra jogada em um lago escuro, onde cada verso é uma onda que se expande e desaparece lentamente. A letra de O Fim, portanto, não apenas narra a perda, mas a desenha em sua estrutura, do choque inicial ao mergulho na dor, até o silêncio que permanece quando tudo se vai. A estrutura visual da dor em O Fim. A letra de O Fim se constrói como uma pintura melancólica, onde cada verso contribui para a formação de um cenário sombrio de despedida. Essa composição textual pode ser organizada visualmente em 3 grandes núcleos de sentido: constatação da perda, aprofundamento da dor e 3, resignação melancólica. Constatação da perda, o impacto inicial. Por onde tu andares, na certa encontrarás, em tudo uma lembrança do que ficou para trás. A canção se inicia com um movimento de deslocamento e busca, onde o eu lírico se dirige diretamente ao outro, marcando um tom de inevitabilidade. O uso do futuro do presente, encontrarás, e a expressão na certa enfatizam a certeza da dor. Não há como escapar das lembranças. Visualmente, essa passagem pode ser representada como pegadas invisíveis espalhadas por todos os lugares por onde se anda. O amor se tornou uma sombra que paira sobre o caminho do outro, criando um rastro indelével de saudade. Aprofundamento da dor, o abismo emocional. De um amor que era lindo e a vida fez morrer, e agora só nos resta lembrar nada mais. Aqui há um movimento descendente, como um peso que arrasta o eu lírico para o fundo da dor. O amor que antes florescia é agora uma memória condenada ao passado. As estrelas que eram nossas até nem brilham mais nas rosas, só espinhos, ferindo ainda mais. A metáfora visual se intensifica. A luz se apaga, as flores se tornam dor. O cenário descrito é um quadro de desolação. A presença das estrelas e das rosas, antes símbolos do romantismo e da beleza, agora reforça a ausência do amor. A imagem da flor transformada em espinho é um golpe certeiro. O que antes encantava, agora fere. E a cada momento, sentimos solidão e os nossos corações a sofrer, a chorar. Essa passagem amplia a sensação de eco emocional, onde a solidão não é um instante isolado, mas uma repetição constante. O verbo chorar reforça a ideia de uma tristeza que transborda, um sofrimento que se prolonga em ondas. Se essa parte fosse representada visualmente, seria como uma chuva fina e contínua caindo sobre um cenário desbotado, onde cada gota de saudade alimenta um mar de melancolia. Resignação melancólica, a sombra do que resta. Chorando agora estamos, de tudo a nos lembrar, o quanto nos amamos, como foi lindo amar. Neste ponto, a canção se transforma em um espelho do passado. A dor já não luta contra o esquecimento. Agora ela se curva diante da saudade. Não há mais tentativa de mudança, apenas o peso do que foi vivido. Para nós, a esperança parece que morreu, e do amor só restou, para nós, o adeus. Só restou o adeus. O desfecho se fecha em um ciclo. A esperança, antes implícita, agora é declaradamente morta. O amor, antes vasto e intenso, se reduz a uma única palavra: adeus. Visualmente, este encerramento pode ser imaginado como uma vela se apagando lentamente ou um horizonte que se desfaz em névoa. O amor, que antes preenchia tudo, agora se reduz a um silêncio inevitável. Síntese visual da estrutura da letra. Se fosse traduzida em um movimento visual, a letra de O Fim seguiria o formato de um declive emocional. Início, um rastro de lembranças inevitáveis, pegadas, sombras. Meio, o mergulho na dor, luz que se apaga, flores que machucam, chuva constante. Fim, a resignação no adeus, a vela que se apaga, a paisagem que se dissolve. A canção, tanto em seu conteúdo poético quanto em sua estrutura visual, não termina abruptamente, mas se desfaz lentamente como uma despedida que ecoa para sempre.